Ui, ui, ai, ai. Vai quase. Ui, vai quase. Ai, foi, ai, ui, vai pegar. Vai pegar o último. Ai, pegou. Pegou, ai. Vai pegar, vai pegar. Correu. Vai pegar, vai pegar, vai pegar, vai pegar. Pega os outros, Nicolas. É baixo. Eu vou te jogar. Oh, é meu peixinho. Morreu. Corta lá. Falta três.